Olha só, nossa querida Paramirim, hein? BA-152. Está assim, ó. Grande movimento, hein? Você que nunca veio a Paramirim, veja um pouquinho dessa bela cidade, que se encontra na Chapada Diamantina Meridional. Aqui temos um lindo balneário, temos lagoa, Pedra da Santana, pinturas rupestres, vários açudes e temos o famoso rio Paramirim, afluente do velho Chico, e que deu nome à nossa cidade, ao nosso município. Paramirim hoje se encontra com cerca de 21 mil habitantes, muitos deles, mais da metade, residindo aqui na sede. E quem chega de Brumado, Conquista, Livramento, vai encontrar essa visão aqui, ó. Uma visão muito bonita desse pedacinho do sertão da Bahia. É bonita demais.